gente. Thank you.
21% dos alunos já praticaram bullying. 50% dos alunos não sabem explicar o porquê agridem os colegas. Os casos de depressão chegam a 18%. Em alguns casos, pode levar ao suicídio. Hoje fui eu. Ontem foi ela. Amanhã pode ser você.
alternativas. Stephanie, eu preciso te contar uma coisa. E quem disse que eu quero saber?